Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Tínhamos dado uma parada por conta das festas e finais de ano. Muita gente não estava tendo tempo de assistir vídeos, mas agora estamos de volta e espero que vocês fiquem comigo durante todo o ano assistindo vídeos maravilhosos que virão por aí. Hoje eu trago para vocês, como mostrei no início do vídeo, a jiboia. A jiboia é essa planta belíssima com as folhagens no formato de coração, como vocês podem ver. Vejam que é uma planta, só esta decoração da folhagem já é belíssima. Bom, gente, a jiboia é uma planta que pode ser cultivada pendente ou pode ser cultivada com uma trepadeira. Basta você ir conduzindo, certo, as folhagens, os galhinhos dela, que você vai ter uma planta também trepadeira, certo? É uma planta que gosta de um ambiente sombreado, ou seja, é cultivada à meia sombra. E podemos cultivar ela não só no substrato, como também na água. Daqui a pouco vamos falar e eu vou mostrar a vocês como ela fica na água. Bom, meus amores, é uma planta de fácil cultivo, certo? Que qualquer iniciante consegue ter a jiboia com folhas bonitas. Esta minha, como vocês podem ver, esta planta tem um pouco mais de um ano e meio e já está atingindo este tamanho que eu mostrei a vocês no início do vídeo. O que pode acontecer, gente, é com o tempo, de repente, se ela passar por um período de seca, se você esquecer de estar regando, por quê? A jiboia, ela gosta de água, certo? No tempo mais quente, no verão, o certo é você estar regando a jiboia no mínimo 2 vezes por semana. Porque ela não gosta de substrato encharcado, mas ela gosta de água e principalmente você pulverizar a água nas folhagens delas. Quando isso acontece de você esquecer de regar, ela pode amarelar algumas folhas e com o tempo vai ter que ser retirada, certo? Porque a folhagem que amarelar, ela não volta mais à cor original e a tendência é ela cair. E pode acontecer isso que vocês estão vendo. Tem pessoas que dizem, aonde caiu a folha não nasce outra. Nasce. Porém, como vocês podem ver, esse meu aqui, ó, caiu bastante folhas e agora que está nascendo esta folhinha aqui. Então, não fica. Bom, na água também você consegue cultivar a jiboia e fica muito bonito. Como eu não tinha aqui uns vasos bonitos, eu coloquei essas só para criar raízes para poder fazer o replante. Aproveitando, tem até outras plantas aqui que eu deixei realmente já de propósito para mostrar a vocês que podemos cultivar qualquer tipo de planta na água. Ó, essa aqui é a monstera. E vejam como ela está cheia de raízes e nascendo bastante folhas novas. Isso quer dizer que ela está muito bem aqui na água. Aí você pode perguntar, Norma, e você coloca alguma coisa na água? Não, gente. Para cultivar a planta, não. Agora, podemos sim colocar algumas gotinhas, certo, de água sanitária, não é você colocar um copo de água, não. Algumas gotinhas na água para evitar a
proliferação de mosquito da dengue, certo? Então, você pode sim, coloca umas gotinhas, ó, aqui tem o filodren também, que está nascendo folhas novas, inclusive não tem nem raízes, mas está se dando muito bem, que já está querendo sair folhas novas, certo? Aqui também tem esse outro filodendro, e estão todos com muitas raízes. Gente, eu coloquei aqui porque eu estava sem vaso para replante e sem até espaço para colocar plantas pendentes. Então, eu resolvi, para não perder essas mudas, eu colocar na água. Aqui eu tenho a jiboia prateada, porque existe uma infinidade muito grande de jiboias, certo? Tem uma prateada. Na outra casa eu tenho todas as jiboias. Tenho a verde limão, que é muito bonita. Em outros vídeos eu vou mostrar a vocês. Mas hoje, especificamente, eu quero falar dessa. E quero mostrar a vocês como fazer o replante, certo? A adubação é muito simples. Basta você colocar humus de minhoca, pode colocar farinha de osso, que você vai ter essas folhagens belíssimas. E o segredo é só regar. Duas vezes por semana, na época do inverno, regue só uma vez. Mas de duas a três vezes, se você regar e pulverizar a folhagem, você vai ter essa jiboia maravilhosa. Eu trouxe aqui um substrato para mostrar a vocês. O substrato para plantar a jiboia é um substrato soltinho, certo? Se você não tiver um substrato muito solto, você pode até misturar uma parte de areia de construção, certo? Na terra que você tiver. Pode colocar pedacinhos de carvão, também vai deixar a sua terra bem soltinha, bem aerada, certo? Aqui eu coloquei humus de minhocas, coloquei um pouquinho de farinha de osso e vou mostrar a vocês como fazer o replante. Pronto, como eu falei para vocês, já que estas partes aqui, elas estão bem feinhas, eu vou cortar ela aqui. Onde eu cortei, provavelmente vai sair novas galinhas como essa aqui. Então, esse vaso, mas como eu não quero esperar muito, eu já vou colocar um pedacinho desse que já está com as folhagens ali, certo? Já para ficar o jarro bem arrumadinho. Gente, geralmente a gente corta aonde tem raízes. Ó, essa daqui são as raízes, certo? E você vê mais ou menos quantos galinhos. Para uma cuia dessa aqui, você pode colocar até uns 8 pedaços, 10. E quando ele for crescendo, já vai ficar com a cuia bem cheinha. Porque se aqui você plantar 3 ou 4 galinhas, vai ficar aquilo bem fininho. Então, assim, não vai ficar bonito. Essas galinhas que eu espalhei na parede, elas estavam todas pendentes. Então, esse vaso estava bem cheio. Mas eu quis fazer essa decoração com a jiboia, que eu acho muito bonita. Então, eu suspendi algumas e estou guiando elas com os preguinhos que eu coloquei na parede. Mas ele estava um vaso bem cheio. Então, vamos lá. Se você quiser cortar em vários pedacinhos, você vai contar aonde tem a raiz, 1 a 2. Na terceira, você já pode cortar, certo? É bom cortar com uma tesoura, você não quebrar, para não machucar, certo? A parte que você cortou. Tendo cuidado, gente, de olhar direitinho qual é a parte que vai para o substrato, para você não colocar ela de ponta cabeça, porque aí ela não vai crescer, viu?
Vai morrer o galinho. Então, eu vou contar mais um, dois, três e vou cortar. Certo? Um, dois, três e corto. Pra gente não se confundir, a gente já pode ir colocando na posição que a gente vai plantar. Ó, um, dois, três e aqui eu venho, ó, e corto. Então, vocês podem ver que com um galinho desse, você consegue ter várias mudas. Porque, com certeza, toda essa parte aqui, gente, vai nascer e vai ficar um jarro perfeito. Ó, principalmente quando não tem folha, o ideal é você marcar realmente onde você cortou, para não plantar ela. Essa aqui eu já vou até... Não tem segredo, certo, para plantar a jiboia. Essa aqui que está com a folhinha nova, eu vou retirar. Deixa ela por último. Bom, gente, a última folha, você sempre retire, porque essa folha aqui, com certeza, ela vai amarelar e vai cair. Então, o interessante é você, vou até cortar para não machucar, retire logo. Ó, isso aqui é uma raiz, então você tenta plantar já colocando esta raiz no substrato. Retira sempre a última folha. E assim você vai plantando. Bom, gente, então, dando continuidade, certo? Eu coloquei simplesmente as galinhas na posição correta no substrato, certo? Agora, eu vou regar, inclusive eu até dei uma misturada, ó, da prata aqui nesse vaso, para quando elas crescerem vai ficar bem misturada, certo? E você, quando terminar o replante, você vai regar até a água descer nos furinhos de drenagem, certo? Como vocês sabem, todo vaso precisa ser furado. Pronto. Como o substrato está bem soltinho, então a água está escoando com muita facilidade. Mantenha ela à sombra. E se alguma folhinha for amarelando, você vem com a tesoura e corte. Evite torar, certo? Puxar a folha, para você não tirar o galinho que está começando a enraizar, você não retirar ele do substrato. Então, você vem delicadamente com uma tesoura e corta. As da água, como vocês podem ver, deixa eu tirar aqui, elas gostam de se enrolar. Vejam o tanto de raiz. Essa daqui faz mais ou menos uns 3 meses que elas estão na água, certo? Cortei simplesmente o galinho e coloquei na água, certo? Então, elas estão com esse tanto de raízes. Outro galinho aqui, ó. Certo? Então, como eu falei no início, ou você coloca umas gotinhas de água sanitária, certo? Para não criar o mosquito da dengue. Ou você pode, de 2 em 2 dias, você está trocando esta água e colocando uma nova água. Então, dessa forma, não vai criar o mosquito da dengue. Então, meus amores, o lugar ideal é a minha sombra. Aí você pode dizer, mas eu já vi jiboia ao sol pleno.
Bom, gente, se você for adaptando ela aos poucos, você pode sim, com o tempo, ter uma jiboia plantada ao sol pleno. Mas se você pegar, pronto, este vasinho e colocar no sol, com certeza você vai perder a sua jiboia. Essa minha, como ela está adaptada à sombra, se eu colocar ela ao sol direto, com certeza ela vai queimar toda a folhagem e corre o risco de perder. Então tem que ser aos poucos, gradativamente, cada dia você coloca para levar uma meia hora de sol, depois você tira, passa um tempo, você bota para levar uma hora, depois você retira e vai fazendo essa adaptação até com o tempo você poder colocar no jardim e ter uma jiboia no jardim, certo? Mas o ideal para ela é a meia sombra. Regas, com frequência, não manter encharcado, não é que você tem que todos os dias colocar água, mas pelo menos duas vezes por semana. Adubação, ela gosta de uma adubação orgânica, como farinha de osso, humus de minhocas, bokashi também você pode colocar, para ter essas folhagens brilhantes, bonita. Então você usando esses produtos já está ótimo. Ok, meus amores, espero que vocês tenham gostado. Se tiver alguma dúvida, fala nos comentários. Se ainda não é inscrito, se inscreve no canal, dá aquela força, comenta, tá joia? E por hoje é só, beijo no coração e até a próxima.